Então vamos lá, vamos ler aqui um poema de Parmênides para a gente situar aqui melhor o filósofo tido aí como pré-socrático. Parmênides foi alguém muito importante, que inclusive Sócrates, dizem alguns estudiosos, chegou a conhecer Parmênides. Sócrates, sendo uma criança, chegou a conhecer Parmênides, o velho, ou o mestre da escola Eleata, tá? Parmênides de Eleia formou um tipo de escola que teve muitos discípulos. A gente vai falar bastante disso aí. Mas vamos ler o poema, vamos lá. Apressavam-se a enviar-me as filhas do sol para a luz, deixando as moradas da noite, retirando com as mãos os véus. E lá que estão, é lá que estão as portas aos caminhos de noite e dia. Isso aqui lembra muito o orfismo, né? Aquela coisa do caminho, da encruzilhada, que de certa forma é como se fosse um Y, né? Você caminha e tem dois caminhos disponíveis. E aí ele continua dizendo: E a deusa me acolheu, benévola, e na sua a minha mão direita tomou, e assim dizia e me interpelava: Ó jovem companheiro de aurigas imortais, tu que assim conduzido chegas à nossa morada, salve! É preciso que de tudo tu te instruas, do âmago inabalável da verdade. Aqui nós poderíamos chamar de aletéia. Bem redonda e das opiniões, que é o doxai, o doxa, dos mortais, em que não há fé verdadeira. Eu te direi, e tu recebe a palavra que ouviste, os únicos caminhos de inquérito que são a pensar. O primeiro que é, e portanto que não é, não ser, de persuasão, é caminho, pois a verdade acompanha o outro. Ponto final aqui, né? O outro que não é, e portanto que é, preciso não ser. Eu te digo que este último é o atalho de todo não crível, pois nem conhecerias o que não é, nem o dirias. Eu estou lendo os fragmentos aqui. É um livro do autor Célito Mayer, o Mayer, que ele faz um panorama filosófico aqui, e aí ele cita esse fragmento em partes, tá? Então estou pulando aqui algumas partes. Continuando: Pois o mesmo é o pensar e, portanto, ser. Necessário é dizer e pensar que o ente é, pois é ser, e nada não é. Isto eu te mando considerar. Eu vou repetir isso aqui porque vai ser muito importante no decorrer da nossa explicação a respeito de Parmênides. Necessário é dizer e pensar que o ente é, pois é ser, e nada não é. Isto eu mando considerar. Que o ser não é engendrado e também é imperecível. Com efeito, é um todo imóvel, sem fim e sem começo. Nem outrora foi, nem será, porque é agora tudo de uma só vez, uno contínuo. Que origem buscarás para ele? Como e onde teria crescido? Do não ser, não te permito dizê-lo, nem pensá-lo. Não é possível dizer nem pensar o que não é. E nem sequer do ser concederá a força da crença veraz que nasça algo diferente dele mesmo. E como poderia existir o ser no futuro? E como poderia nascer? Se nasce, não é. E tampouco é, se é para nascer no futuro. E assim se apaga o nascer e desaparece o perecer. Nem existe o não ser que lhe impeça alcançar a plenitude, nem pode ser ora mais pleno, ora mais vazio, porque é todo inteiro, inviolável, igual a si mesmo em todas as partes. Bom, esse aqui é um fragmento reduzido, resumido, tá, a respeito do pensamento de Parmênides. Só que para nós entrarmos aqui no pensamento de Parmênides, é necessário a gente fazer uma pequena síntese, ou pelo menos relembrar o vídeo anterior a respeito de Heráclito, tá ok? Só uma pincelada para a gente poder então entrar com tudo no, na perspectiva parmenidiana ou da escola Eleata ou Eleática, né? Então, só relembrando aqui Heráclito. Heráclito, ele diz num fragmento o seguinte: A guerra é o pai de tudo, é o rei
no caso, o Senhor de todos. De um lado, revela os deuses e homens, de outro, produz os escravos e homens livres. Então, para Heráclito, a guerra é o fluxo constante, ou seja, o devir ou vir a ser. É o que nós chamaríamos de pantarrei. Tudo flui. Então, fazendo uma aplicação daquilo que foi repassado no outro vídeo, que eu mencionei que Heráclito chama o fogo de Logos, aliás, até para deixar claro, né, essa significação do termo Logos, ele vem do verbo legem. Eu não sei se eu estou pronunciando corretamente aqui, mas dá para entender, né? Legein. Que significa, na verdade, colher, coletar, recolher, colocar em ordem, selecionar. Então, isso significa que o termo ele dá a entender uma busca de ordem, de estrutura e de sequência. Então, tudo o que vem da fala, né, das palavras, é do legem, ou seja, da linguagem. Logos, portanto, é linguagem, discurso, história. A gente pode dizer também no seu sentido mítico, porque mito, o termo mito também significa palavra, que hoje tem uma conotação muito mais vinculada à fábula, mas que aí a gente pode dizer como história, como palavra. E logos tem uma abrangência maior, porque se vincula a argumento, pensamento, a reflexão. Afinal, a reflexão é um diálogo consigo mesmo, não é? E o diálogo tem o termo logos inserido nele, porque é o diálogos. Resumindo, logos é raciocínio, é razão. Ele não é um mero pensar aleatório. Esse é um ponto importantíssimo, tá? Para a gente entender não só Heráclito, como o próprio Parmênides. Então, nesse sentido, a gente pode entender que o que Heráclito chama de guerra como sendo pai de todos pode ser entendido como fogo ou como logos. Então, a arquê para Heráclito é o fogo, é o logos, é a guerra dos contrários, ou seja, o conflito ou a tensão entre os contrários que origina todas as coisas. Mas esse próprio conflito é originado por algo que não muda, que é o Logos. Porque o Logos mantém esse fluxo constante, esse devir constante. O problema que nós vemos aqui em Heráclito é, na verdade, vinculado à questão da consistência ou da conformação. Porque Heráclito, ele menciona que tudo flui. Então, se tudo está em constante movimento, e se você não é mais o mesmo, quando você entra no rio, até porque não só você não é o mesmo, mas o rio também não será o mesmo daqui a milésimos de segundo, porque tudo está fluindo. Então você nunca é alguma coisa, não há consistência no que você é, porque tudo está fluindo sempre. Ora, o que que vai dizer Parmênides? Parmênides, ele vai dizer que tudo é uno e que este uno é o ser, e a gente vai falar muito desse ser. E que todas as coisas que não são, se são alguma coisa, são na verdade ilusão. Então vejam que Heráclito e Parmênides, eles partem de um ponto de vista totalmente antagônico, mas que chega ao mesmo lugar. Ou seja, o monismo. Vocês lembram o que é monismo? Monismo nada mais é do que reduzir tudo a uma substância. E aí, o que a gente pode dizer aqui de Parmênides é que ele foi, de certa forma, no seu sentido lato sensus, o primeiro monista. E aí eu falo lato sensus porque é no sentido amplo, tá? Porque, obviamente, se a gente voltar para Tales, para Anaximandro, para Anaxímenes, para Pitágoras e para tantos outros, principalmente esses três da escola jônica, né, lembram? Tales, Anaximandro e Anaxímenes, eles foram, de certa forma, monistas também. Só que o Parmênides, ele é um monista no seu sentido amplo. Inclusive Heráclito também foi, vamos relembrar aqui, de certa forma, um monista. Agora, Parmênides foi um monista declarado em toda a amplitude da sua visão filosófica.
Então, por vias distintas, Parmênides e Heráclito eles vão desembocar no mesmo monismo, tá? No final, esse monismo acaba se vinculando a um tipo de panteísmo. Então, coloquem isso em mente. Esses filósofos antigos, tendo em vista um monismo, desembocam no que nós poderíamos chamar de panteísmo. Então, quando você ouvir falar do ser de Parmênides, você vai concatenar as ideias, e quando nós chegarmos em filósofos racionalistas, como, por exemplo, Baruch Spinoza, ou filósofos contemporâneos, como o próprio Hegel, a gente vai entender mais o que significa essa coisa do monismo e como isso interage no pensamento desses filósofos posteriores. Aliás, é bom que se diga aqui que Platão teve uma grande consideração pela escola eleata, inclusive por Parmênides, porque na verdade a escola eleata teve grandes representantes, dentre eles a gente cita aí os mais importantes, que é o próprio Parmênides, o Zenão de Eleia, que é aquele cara que formulou o famoso paradoxo da tartaruga e de Aquiles, que a gente vai comentar rapidamente aqui. E também o Melisso, né, que foi também um dos discípulos de Parmênides. Agora, Platão, ele, como todos nós sabemos, ele tinha uma ironia muito refinada, dado o fato dele ter sido discípulo de Sócrates, e Sócrates era um cara muito irônico no seu sentido positivo, vamos dizer assim. E Platão não deixa de ser dessa forma também um indivíduo irônico quando vai tratar a respeito de filósofos antigos. E quando ele fala de Parmênides, ele elogia muito, mas ele acaba, como é dito, cometendo um certo parricídio filosófico, porque ele tinha Parmênides como sendo um pai filosófico. No entanto, esse parricídio ocorre justamente porque Platão ele supera, né, este pai filosófico, porque a sua filosofia tem uma amplitude gigantesca se comparado com a escola eleata, com a escola eleática de Parmênides. Só que Platão ele não consegue resolver alguns dos paradoxos que, por exemplo, formulados pelo próprio Zenão de Eleia, que era discípulo do Parmênides. Eu não sei nem se poderíamos chamar isso de paradoxo, né? Se seria adequado chamar. Talvez epiqueremas fosse um termo mais adequado para se referir a esses jogos de palavras aí formulados pelo Zenão de Eleia, que tinha, na verdade, a pretensão de levar ao absurdo a teoria que era contra a visão da escola eleática a respeito da realidade. Porque, como todos vamos ver aqui, não é possível provar racionalmente a visão do Parmênides a respeito dessa mesma realidade. A gente vai chegar lá. Quando a gente chega em Aristóteles, inclusive, nós vamos perceber que Aristóteles ele não tinha muito respeito pela escola eleata, e de certa forma ele tinha uma certa consideração por Parmênides, não tanto pelos outros discípulos, porque ele chega à conclusão que Parmênides foi um dos primeiros a formular um conceito importantíssimo para a lógica, quando é dito o seguinte: o ser é e não pode não ser, e o não ser não é e não pode ser de forma alguma. Vou repetir: o ser é e não pode não ser, e o não ser não é e não pode ser de forma alguma. E aqui a gente tira o princípio de contradição que nós vamos ver com muito mais profundidade em Aristóteles. São aqueles três princípios básicos da lógica, né? Uma coisa sempre é idêntica a si mesma, que é o princípio da identidade. Aí nós temos também o princípio da contradição. Uma coisa não pode ser falsa e verdadeira ao mesmo tempo. E nós temos também o princípio do terceiro excluído. Uma coisa só pode ser falsa ou só pode ser verdadeira. Um terceiro elemento está excluído. Então, Parmênides formulando esta ideia a respeito do ser, repetindo aqui, o ser é e não pode não ser, e o não ser não é e não pode ser de forma alguma, ele chega a um princípio lógico que foi muito importante para se formular posteriormente a lógica clássica, advinda do próprio Aristóteles. Então, esse poema ele diz que o ser é e o nada não é.
nada não pode sequer ser pensado, tá? Você não consegue, você não tem condições de pensar no nada, porque ele é impensável, é o nada no seu sentido absoluto. Então, ser e pensar são o mesmo. E o nada, por não ser, é indizível. Certo? Bom, quando a gente chega em Aristóteles, Aristóteles vai começar a pensar em Heráclito e em Parmênides. É claro que esses filósofos, eles têm, o próprio Heráclito tinha aquela visão, né, de profundidade, não meramente de polimatia, no sentido de ter muito conhecimento, mas sem a profundidade necessária. Então, é claro que quando Aristóteles vai interpretar tanto um ou outro, ele vai partir de um pressuposto vinculado, lógico, ao pano de fundo de cada filósofo, mas não entrando totalmente na profundidade desses mesmos filósofos pré-socráticos, tá? Então, quando ele pensa em Heráclito, ele pensa: puxa vida, de fato existe uma contingência e uma mudança no mundo. Minha razão natural exige que eu aceite essa verdade. Eu não posso ignorar os meus sentidos quanto ao fato de que realmente existe mudança no mundo. E aí, quando ele chega em Parmênides, ele pensa a respeito da questão da imutabilidade. Puxa vida, a imutabilidade tem a sua necessidade no nosso mundo. Porque se tudo está se movendo, algo não pode se mover. E este algo tem que ser então, isso a gente vê na Metafísica, no livro sétimo de Aristóteles, o motor deste movimento do mundo. Ah, isso é muito interessante porque toda a filosofia de Aristóteles parte da perspectiva do ato e da potência. E a gente pode dizer que no sentido de ato, ele tenha se inspirado em Parmênides e no sentido de potência tenha se inspirado em Heráclito. Na verdade, não inspirado no seu sentido lato, mas na medida em que ele tentava resolver os problemas desses filósofos pré-socráticos, ele então formula essa teoria extraordinária como conceito de representação do mundo, que é a questão do ato da potência. Isso a gente vai ver quando falarmos de Aristóteles. Eu estou pensando aqui, porque a gente vai ter que fazer mais de um vídeo para falar de Aristóteles, porque é muita coisa, cara, muita coisa mesmo. E Platão também, né? Só que Platão, ele não teve, a filosofia de Platão não teve conceitos necessários para poder responder e até mesmo refutar algumas questões vinculadas às aporias que existiam nesses filósofos, né? Bom, mas vamos voltar então para Parmênides. Parmênides, ele escrevia em poemas. E como a gente leu aqui, no fragmento, no início aqui do vídeo, você logo percebe que ele teria, de certa forma, recebido uma revelação por parte de uma deusa que o teria acolhido benevolamente. E essa deusa teria dito para ele a respeito do ser e da imutabilidade das coisas e da aparência das mudanças. Então, Parmênides, ele seria uma espécie de oráculo dessa mesma deusa. Muito similar, inclusive, a Heráclito, porque Heráclito também acreditava na profundidade das palavras, que ainda não sendo tão perfeitas e poéticas, mas as palavras da Sibila, ou seja, da pitonisa do oráculo de Delfos, tinha mais profundidade do que os filósofos da polimatia, do muito conhecimento, do vasto conhecimento, que não tinha profundidade nenhuma, etc. Em Parmênides, nós vemos também este mesmo princípio. Ele era uma espécie de oráculo de uma deusa. Então, toda a sua filosofia parte de um conceito revelatório. Isso é importante. No entanto, a gente não pode dizer também que Parmênides fundou uma religião. O que a gente pode dizer é que Parmênides, sem dúvida, teve influências da religião de mistérios. Não propriamente da religião pública, como a gente já fez a diferenciação, uma coisa é a religião pública da Grécia, e outra coisa são as religiões de mistérios. Existiram várias religiões de mistérios, das quais nós destacamos o orfismo e o pitagorismo. Então, alguns estudiosos dizem que Parmênides ele teria sido um discípulo meio renegado, meio herético dos pitagóricos e, portanto, acabou formando uma nova escola de pensamentos e tal. E também, quando a gente olha para essa coisa aqui do caminho,
da encruzilhada, né? A gente logo percebe uma certa influência do orfismo. Então nós poderíamos dizer que existiram influências na visão de Parmênides. Alguns também dizem que Parmênides teria sido discípulo de Xenófanes, o que faz com que outros estudiosos suponham que Xenófanes tenha sido fundador da escola eleática, o que não é aceito por muitos pensadores, como o próprio Giovanni Reale. Ele não. Ah, na perspectiva dele, o fundador da escola eleática teria sido de fato o Parmênides. Tá? Isso aí é só uma questão de curiosidade. Então, Parmênides, assim, iniciando nossa visão de Parmênides, a gente pode resumir a ideia de Parmênides em dois caminhos para entender o ser. E daqui a pouco a gente vai falar sobre o ser, calma. Primeiro vamos definir esses dois caminhos. O primeiro caminho de Parmênides, conforme a deusa menciona no poema, é o caminho da aletéia. Aqui está obviamente transliterado do grego para o português. E o a, ele tem aqui um sentido de negação. O aperon, por exemplo, é o ilimitado, ou seja, não é limitado. Então, aperon é o ilimitado, é a negação do limitado. Aletéia também é uma negação, ou seja, é não letem. Letem significa cobrir, esconder, apagar, velar. Então, aletéia é descobrir, é desvelar, é revelar, é desocultamento, é descobrir, assim, em termos gerais. Então, quando a deusa fala a Parmênides a respeito do caminho da aletéia, ela está falando a respeito do caminho da revelação, que faz antagonismo ao segundo caminho, que é o caminho da doxa. Aí você pergunta, mas que merda é essa doxa? O que isso significa? O caminho da doxa para Parmênides, e veja bem que isso aqui é muito diferente do caminho da doxa para os sofistas, porque uma coisa é os sofistas, outra coisa é a visão da escola eleata, do Parmênides. E a gente vai falar também dos sofistas posteriormente. Mas o caminho da doxa na visão de Parmênides é aquilo que aparece para mim como uma opinião. Então, se é mera opinião, é um caminho que eu deveria evitar. Porque essa doxa, na verdade, como o mundo é uma ilusão, esse caminho é o caminho do nada é. Ou, resumindo, o caminho do nada. E aí a gente volta para aquela lógica, né, parmenídica, que ele diz assim: pensar o nada é nada pensar. Então, pensando o nada sem o saber, achando que está falando do ser, na verdade é apenas uma prerrogativa do próprio nada. Eu vou dar um exemplo aqui para ficar bem claro. Todos nós sabemos que no conceito da lógica matemática, 2 mais 2 é igual a 4. Ora, 2 mais 2 sendo igual a 4, isso nós podemos chamar de conhecimento. Agora, 2 mais 2 é igual a 4 é diferente de 2 mais 2 igual a 5. E o resultado 5, que pressupõe a resposta do que é 2 mais 2, não é apenas uma resposta errada. É o simples nada. Porque 5, respondendo à soma de 2 mais 2, nada é. Então, a doxa na visão de Parmênides é uma mera opinião que se vincula aos dados do sentido, ao empírico. David Hume vai discordar veementemente disso, né? Claro. Mas essa, lembrem, a visão de Parmênides. Então, o caminho da aletéia é o caminho do ser. Aí vocês perguntam, mas quem é este ser, afinal de contas? Parmênides vai dizer: o ser é incorruptível, é indestrutível, não é gerado, é uno. Vou repetir. O ser é incorruptível, indestrutível, não é gerado, é uno, indivisível, ou seja, é eterno. Então, se este ser é eterno, não existe tempo. O tempo, na verdade, seria uma espécie de doxa. Porque o tempo, na visão parmenidiana, ou parmenídica, é, na verdade, o não é. Porque o ser, ele é imutável, ele é eterno. Não tem movimento no ser.
E o engraçado nisso tudo é que Parmênides, ele fala tudo isso a respeito do ser como um indivíduo, como uma entidade, um ser, enfim, que é incorruptível, indestrutível, não gerado, eterno, mas ao mesmo tempo é delimitado e finito. A delimitação tem a ver com sua própria forma, tá ok? E a sua finitude também tem a ver com a forma, não com o tempo. Porque o tempo é o não é, quer dizer, não existe tempo na visão dele. O tempo é uma ilusão. Vocês vão concordar comigo que isso tem muito a ver com visões vinculadas a gurus indianos que foram trazidas aqui ao Ocidente. A nova era, por exemplo, traz em algumas das suas ramificações visões parecidas com essa, que tudo é ilusão, etc. O hinduísmo, ele tem essa prerrogativa, né? Que é aquela coisa do mundo de Brahma, o mundo de Atman e tal. Porém, a gente não pode fazer uma relação definitiva a respeito do hinduísmo com essas escolas de pensamentos gregas, porque a gente não tem uma evidência disso. Então, o fato é que existe uma correlação óbvia. No entanto, não existe algo documental que prove que realmente existiu uma influência de um povo para com o outro. A gente só supõe esse tipo de coisa, mas enfim. Então, Parmênides, ele pensa isso. O mundo é uma ilusão. O que existe é o ser. Aí você pode pensar, porra, mas isso aí é um absurdo. Parmênides é um louco. Como é que ele pode negar a razão natural das coisas? Eu tô vendo aqui que eu nasci, que eu me tornei criança, que eu me tornei jovem, adulto, velho. Eu vejo pessoas morrendo. Como é que ele pode dizer que não há mudança nas coisas? Quando eu pego uma pedra e jogo ela contra uma pessoa na parede, sei lá, eu tô vendo que ela tá fazendo um caminho. Então, como ele pode negar isso? Mas o fato é esse, na visão de Parmênides, que o que nos mostra a verdade não é os sentidos, é, na verdade, o logos, ou seja, o poder intelectivo. E aí, para ficar bem didático esse estudo sobre Parmênides, a gente pode dividir a visão dele em três vias. A primeira via é a via do ser, a segunda via é a via do não ser, e a terceira via, a via das aparências. Então eu vou repetir aquela frase que eu já mencionei aqui com ênfase. O ser é não, o ser é e não pode não ser. E o não ser não é e não pode ser de forma alguma. Esse é um princípio de contradição visto em Parmênides aí antes de Aristóteles. Isso significa então que o ser de Parmênides não pode jamais vir do não ser. Ser parmenidiano é ingênito, ou seja, não gerado. Ele é imutável, imóvel, como a gente já mencionou aí. Ele também é contínuo. Não há mudança nenhuma neste ser. No entanto, ele é limitado, né, como a gente mencionou, tendo uma forma esférica. E por ser uma forma esférica, é finita e limitada. Isso tem muito a ver com os gregos, porque na visão grega, até em Aristóteles a gente encontra isso. É impossível pensar em um ser que seja infinito e ao mesmo tempo perfeito, porque a infinitude é como se fosse uma espécie de não acabamento, quer dizer, não há perfeição em ser infinito. A perfeição está na finitude e na delimitação da sua forma. Então, por isso que Parmênides ele tem a prerrogativa de que o ser é esférico, perfeito, mas ao mesmo tempo eterno. Você pode até estar pensando assim, puxa vida, mas não é interessante notar que este ser parece muito com o Deus judaico-cristão? É notório isso, não? Porque ele já existia, não é gerado, não é autocausado, ele não tem causa alguma, ele sempre foi o que é. Inclusive, ele fala isso para Moisés, né? Eu sou o que sou, é imutável. Só que, claro, né, dizer que Deus é esférico já é uma licença poética do Parmênides, claro. Mas é muito parecido, quer dizer, se nós notarmos ali e fazemos um vínculo agora não com o hinduísmo, mas com o cristianismo ou com o judaísmo. Bom, eu poderia dizer isso, o seguinte para você: é necessário a gente tomar cuidado, né, em interpretar um conceito grego numa visão judaica. Claro que existe, sim, essas especificações que nos levam a uma comparação. Mas o ser de Parmênides é, nas palavras do Giovanni Reale, que eu acho bem interessante que ele coloca aqui,
que o ser de Parmênides é o cosmos sem cosmos. Ou seja, é o ser sem cosmos, porque o cosmos, na verdade, é uma ilusão. Então ele está muito mais vinculado, fazer aqui uma outra comparação, com o Brahman do hinduísmo. O Brahman, ele tem essa relação, talvez, a gente poderia fazer aqui essa comparação entre o Deus de Parmênides e o Deus hindu. Porque o Brahman, ele faz parte de uma realidade, mas tem outra realidade material que é, na verdade, ilusão, é Maya, certo? E assim, não deixa de ser uma visão interessante. Eu acho que até no hinduísmo, como isso persiste, tem lá suas explicações metafísicas, com um certo avanço se comparado à visão da escola eliática. Mas isso é uma opinião minha, tá? Bom, Parmênides, ele tem essa visão do ser, como a gente viu, tendo aspectos sobrenaturais, mas ao mesmo tempo, se nós analisarmos bem, como a gente mencionou agora, que este ser é esférico, a gente começa a perceber que existe aí um elemento de aporia. Porque como esse ser, ele pode ter essa extensão sobrenatural, sendo onisciente, mas indivisível? Quer dizer, ele não é nesse sentido, por exemplo, como é o bóson de Higgs, que é aquela partícula necessária que teria forma, que através dela a matéria seria formada, quer dizer, totalmente necessário para a formação de todas as outras coisas. O ser de Parmênides, ele é indivisível, mas ao mesmo tempo ele tem uma forma esférica, né? E aí faz aí uma grande diferença, né, deste ser de Parmênides para com o Brahman do hinduísmo e com o Deus judaico-cristão. Há uma diferença aí. Então, embora Parmênides ele tenha errado, né, em dizer que o ser é uma espécie de matéria, o cosmos, enfim, com algumas características do sobrenatural, ou seja, o cosmos sem cosmos, isso se mostra como uma clara aporia mesmo. Mas de alguma forma o Parmênides ele foi feliz enfatizando isso, né, em fundamentar o princípio da contradição, o princípio da lógica, aquela coisa de expressar as contradições, reconhecendo de fato o princípio basilar da lógica que se firma completamente em Aristóteles. Aliás, o Nogué, o professor Carlos Nogué, menciona isso na sua aula sobre Parmênides, que ele fala o seguinte, né, que a gente não pode viver sem os princípios que foram forjados na visão inicial de Parmênides. Porque isso seria semelhante a, por exemplo, um cara tentar pular de um prédio do nono andar, né? Porque isso não tem lógica nenhuma. E o princípio da lógica, por mais que hoje ainda exista escolas de lógicas, diferentes, a lógica moderna tem sua especificação e sua diferença para a lógica clássica, mas o princípio da lógica clássica sempre vai ser o mesmo. O princípio da lógica clássica é irrevogável. Então, um indivíduo, um ser humano que tenha o um mínimo de bom senso não pode viver sem o princípio da lógica, que é as três colunas básicas, como eu já disse, o princípio da identidade, da não contradição e do terceiro excluído. Tá certo? Bom, linhas gerais, então, o ser de Parmênides é um paradoxo ambulante, ponto. Porque ele tem um fator material e tem um fator sobrenatural, e ele se confunde nisso, e aí Parmênides intui, por causa da deusa, de que tudo é uma ilusão, e aí começa a tentativa de se defender essa prerrogativa da escola eliática, porque já no período de Zenão de Eleia, obviamente surge. Porque você pensa, o cara dizer que não existe movimento vai gerar muitos adversários filosóficos, né? E para defender essa postura de Parmênides, Zenão, ele começa a formular aquilo que a gente chamaria de epiqueremas, né? E aí você tem. Isso aí eu vou até mencionar quando a gente chegar aqui no, na terceira via. Por enquanto a gente está ainda na primeira via aqui. É importante salientar isso também, né? Que eu até deixei anotado aqui para não esquecer de falar. O Parmênides, ele não pode ser tido meramente como sendo um idealista, tá ok? Como é visto no filósofo Berkeley, quando ele diz que o ser é ser percebido.
Berkeley tem uma visão assim bem particular a respeito da existência, porque ele diz que nós só existimos porque Deus nos vê, enfim, uma particularidade que tem mais a ver com uma questão de idealismo. Mas o Parmênides, ele tem mais uma pegada, se a gente for fazer aqui um rigor de rotulação filosófica, que se vinculava mais ao realismo ou ao hiperrealismo, que se vê também em Platão. Porque o que é o hiperrealismo? É nada mais nada menos do que você envia de algo mais real do que o real, acabar tornando o mundo sensível uma espécie de sombra de um mundo maior ou de um mundo mais real do que este. Então, claro, isso termina num idealismo. Só que começa na tentativa de tornar o real vinculado ao mundo fora da caverna, né? Como a gente vê ali na alegoria da caverna, né? Então ele é um idealista, o Parmênides seria um idealista no sentido de que parte do singular, ou seja, do ser, para o plural. E o plural, no caso, uma abstração completa. Bom, vamos falar agora um pouco da segunda via, né, para a gente ganhar tempo aí. Então, para ele, ser é não ser se alternando. Diferente do Heráclito, do que Heráclito dizia, né, que o ser é não ser se alternando. E se alternando pela guerra dos contrários, que se finda no, numa síntese, no vir a ser. Isso, como nós já vimos, para Parmênides era um erro grosseiro. Porque para ele, os jônios e os pitagóricos, e de certa forma o próprio Heráclito, ainda que ele talvez não tivesse tido conhecimento da visão heraclitiana, a ideia é de que todos eles falavam do nada. Claro que se nós partimos de um ponto final, tanto na visão heraclitiana quanto na visão de Parmênides, os dois se findam, como eu tinha dito no comecinho do vídeo, no monismo. Ou seja, na relação de dois pavimentos. O pavimento de cima, onde existe o real, o ser, e o pavimento de baixo, onde existe a ilusão. O que Parmênides chama de ilusão, Heráclito vai chamar de devir ou de fluxo contínuo. Só como todos nós sabemos, se existe um fluxo contínuo nessa visão radical das coisas, chegaremos à ideia de que não existe uma conservação da própria matéria, e aí a gente pode dizer que então a matéria, nesse sentido, não existe. Mas o Parmênides, ele é radical nesse aspecto, porque ele recusa a sensação ou sentido como meio de se chegar à verdade. E aí, como a gente já disse, ele vai dizer que isso é uma doxa, porque nela existem contradições, confusões, o que vai fazer a gente permanecer na terrível ilusão. Vamos agora para a terceira via, que é a via das aparências. Parmênides vai falar da aletéia, que é o caminho autêntico, da doxa, o caminho falso. Parmênides, ele também diferenciava a qualidade. Ah, isso é importante dizer aqui, né? Porque isso gera uma certa polêmica quando vai se estudar Parmênides. Ele dizia algo muito similar ao que falava Heráclito, da seguinte forma: existiam qualidades positivas, ou existem, né, qualidades positivas e qualidades negativas no mundo. Então, para ele, a sombra, por exemplo, era a mera ausência de luz, e assim se via em todos os opostos. Como sendo, por exemplo, a própria visão de Aristóteles, de Agostinho, de Tomás de Aquino, mencionando a caracterização do mal ou da maldade no mundo criado por um Deus bom, eles vão dizer o mal, principalmente Agostinho, né, diz isso, o mal é a ausência do bem. Então, Parmênides, ele vai relacionar essa ideia para todos as questões ou elementos opostos no mundo. Ele vai dizer, uma coisa é a ausência de outra. Em relação a isso, Sócrates, não, desculpe, o Aristóteles, ele escreve no livro Metafísica o seguinte parágrafo. Eu vou ler aqui para vocês, palavras de Aristóteles, hein? Julgando que fora do ser o não ser é nada, forçosamente admite que só uma coisa é, a saber, o ser, e nenhuma outra. Mas, constrangido a seguir o real, admitindo ao mesmo tempo a unidade formal e a pluralidade sensível, estabelece duas causas e dois princípios: quente e frio,
vale dizer fogo e terra, destes dois princípios ele ordena um, o quente, ao ser, o outro, o frio, ao não ser. Então, o que dá para entender aqui da visão aristotélica é que, por mais que o nosso amigo Parmênides olhasse para a realidade e achasse que tudo era uma ilusão, ele foi constrangido a conceber uma visão de dualística a respeito dos elementos, só que na visão dele, um era a negação do outro. Um era o ser, o outro era o não ser. Neste sentido, o vir a ser, que é uma síntese do ser com o não ser, é justamente isso, uma mistura dos dois. E quem fazia essa mistura na visão de Parmênides seria o desejo. O desejo unia, inclusive o desejo também separava este chamado vir a ser. Sendo assim, então, o vir a ser era também uma ilusão deflagrada em real, porque era parte do ser e parte do não ser no vínculo da ilusão. Algo muito parecido, como eu já disse, na visão dos hinduístas no que se refere ao Maya e ao real, o Brahman. E veja bem, eu disse parecido e não igual, tá? Claro que tem suas diferenças aí de conceitos, lógico. O fato é, meus amigos, que essa visão de Parmênides, ela traz muita confusão, porque o ser, ele não tem partes, como diz Parmênides. Nele não há multiplicidade, ele é indivisível. Porém, a gente vê que no mundo real, pela razão natural, essas partes existem. Então, esse absurdo, ele fica em aberto em Parmênides, por mais que ele tente dizer que isso tudo é uma ilusão. E como eu mencionei, posteriormente, isso vai ser tratado aí por Zenão de Eleia, que vai utilizar uma técnica chamada, uma forma de diálogo ou de refutação, na verdade, chamada de redução ao absurdo. Ou seja, ele não consegue provar a premissa da escola eleática e de Parmênides de que tudo é uma ilusão. Só que ele vai defender essa ideia de Parmênides, mesmo que não possa provar, reduzindo outras premissas, outros princípios que são opostos ao absurdo. E aí é que ele começa a formular os chamados epiqueremas. Eu vou falar só de um aqui para a gente. Porque eu não vou fazer um vídeo. Se eu fizer um vídeo a respeito de Zenão, eu vou incluir ali Zenão, Meles, todos juntos. Eu não vou fazer um vídeo para cada um, porque senão a gente vai ter que repetir muitas coisas aqui e não vai ser produtivo, tá? Mas um epiquerema ou paradoxo que a gente pode chamar aqui, que na verdade se descobriu após Aristóteles que era uma falácia, na verdade a experiência já diz que é falaciosa, né? Mas enfim, que é o paradoxo de Aquiles e a tartaruga. Para que vocês tenham uma ideia, isso se vincula à refutação que Zenão tenta fazer a respeito do movimento. Por exemplo, para que algo saia de um ponto e chegue a outro, ele tem que percorrer metade do espaço desse caminho, certo? Todo mundo concorda com isso, ok. Mas antes dele percorrer metade deste caminho, ele terá que percorrer metade desse caminho. Aí você vai pensar, não, concordo. Sim, ele vai ter que correr metade do caminho antes de chegar à metade do caminho e, consequentemente, ao caminho. Só que, antes de percorrer a metade do caminho, ele terá que percorrer a metade do caminho. E assim, ele terá que fazer isso infinitamente. Se ele tem que fazer isso infinitamente, como ele vai chegar ao caminho? Oh, isso é um paradoxo. Logicamente, não tem erro aqui, né? A gente tem que concordar, pô, tem razão. Infinitamente, se nós prosseguirmos na metade, nós nunca vamos chegar ao caminho propriamente. E assim é no paradoxo de Aquiles e da tartaruga. Aquiles é um semideus, forte, veloz, sagaz. A tartaruga é um animal lento. Então Aquiles simplesmente vai dizer à tartaruga: pode ir na frente, porque depois eu alcanço e ganho a corrida. Eles vão apostar uma corrida. A tartaruga está na frente de Aquiles. Para que Aquiles chegue até o ponto onde a tartaruga está, ele que vai ter que percorrer a metade do caminho.
Só que antes de chegar na metade do caminho, ele terá que percorrer a metade da metade do caminho. E antes de chegar na metade do caminho, ele vai ter que percorrer a metade da metade da metade da metade do caminho. E assim consecutivamente, infinitamente, ele nunca chegará ao ponto onde está a tartaruga e logo a tartaruga vai ganhar a corrida. Na vida real é assim, ou seja, na experiência sensitiva é assim, quando você olha para o mundo real e você vê uma corrida entre o homem e uma tartaruga. Se a tartaruga sai na frente, não necessariamente ela irá ganhar. Com toda certeza, quem vai ganhar será o homem. Agora, logicamente falando, o epiquerema, o paradoxo, nos leva a uma pulga atrás da orelha, que levou muitos a pensarem melhor a respeito da visão de Parmênides, e isso, de certa forma, manteve a escola eleática por mais tempo, com influência. Né, no seu contexto, no contexto do mundo de então. Só que quando Aristóteles chega, veja bem, nem Platão conseguiu resolver esses problemas, talvez porque não tenha se preocupado tanto. Mas como quando Aristóteles resolve avaliar os pensadores anteriores a ele mesmo, ele chega ao conceito de ato e potência. O conceito de ato e potência é um conceito que vai vincular, que vai abranger, né, será o pano de fundo de toda a filosofia de Aristóteles. E ele então vai definir a diferença entre um infinito potencial e um infinito atual. O que que é um infinito potencial? O infinito potencial são, por exemplo, os números. Você pode dizer, ah, os números são infinitos. Assim como é infinito aquilo que está além do universo, enfim. Ou o próprio universo, dependendo da sua visão cosmológica. Eu vou dizer para você que não, porque o infinito dos números é um infinito em potencial, tá ok? Os números estão progredindo, mas eles nunca vão chegar a um ponto. Então esse é um infinito potencial. O infinito em ato é diferente. O infinito em ato, nós poderíamos dizer que esse infinito em ato seria o próprio Deus. Isso numa visão, como eu disse, judaica cristã. Porque Deus é espírito, e espírito não tem um corpo. Logo, se ele não tem corpo, ele não pode ser contido, como é a prerrogativa da visão aristotélica. Um corpo tem que ser contido em continente. Só que Deus é espírito, então ele não é corpo, ele isso não era isso não é visão aristotélica, tá? Eu estou dizendo aqui uma visão cristã, com base até nos escolásticos. Deus é espírito, com base até na própria Bíblia, né? Menciona que Deus é espírito. Então, Deus nesse sentido pode ser infinito, diferente do infinito potencial que são os números. Bom, isso tudo serve para nós chegarmos à conclusão de que o paradoxo de Zenão é falacioso. Isso tem como provar através da lógica, tá? Através de cálculos matemáticos. Eu não vou fazer isso aqui porque não só porque eu não sei fazer, né, mas porque eu não tenho aqui os dados, eu não cheguei a estudar isso mais a fundo, como fazer o cálculo para provar que o paradoxo de Aquiles e a tartaruga é falso. Mas só pela visão aristotélica, né, da diferença de ato de potência, de infinito potencial e infinito atual, você já chega a uma conclusão de que é falacioso. E não só isso, a própria razão natural, você ver como o mundo. Como no mundo ocorrem as coisas, já te prova isso, né? Quer dizer, a tartaruga correndo, vamos supor assim, vamos fazer uma comparação entre a tartaruga e Aquiles. A tartaruga tem potencial de correr. Aquiles também tem o potencial de correr. A tartaruga em ato está correndo, porque se ela está parada, ela tem o potencial de correr. Se ela está correndo, ela está correndo em ato, não em potência. Se Aquiles está parado, ele tem o potencial de correr. Então, se ele começa a correr, ele está correndo em ato. Como o potencial de Aquiles é muito maior para correr do que o da própria tartaruga, então o potencial de Aquiles na corrida, sendo superior da tartaruga, faz com que ele a ultrapasse. Independente se ele tenha que correr na metade do caminho, porque isso é um fim infinito potencial, diferente do que é um infinito atual. Resumindo, o paradoxo de Zenão a respeito do movimento é explicável se você parte do princípio de que a distância entre Aquiles e a tartaruga, ou do ponto A para o ponto B, é, na verdade, um infinito potencial e não um infinito em ato.
porque o infinito em ato é, na verdade, uma abstração. Se você pensar em Deus, por exemplo, como um ser infinito, como eu disse agora há pouco, você também tem que levar em consideração que isso é uma espécie de abstração, tá? Porque, de certa forma, um infinito em ato acaba nos parecendo algo um tanto contraditório, né? Como um infinito pode ser um infinito em ato? No entanto, nós sabemos que, com base nos escolásticos, em Aristóteles, Deus é o motor imóvel, ok? Puramente em ato e nunca em potência, porque o mundo das potências se vincula apenas ao tempo e espaço. Deus está além disso, está no transcendente. Então, num sentido de abstração, nós poderíamos dizer então que Deus é infinito. Mas talvez fosse muito mais correto dizer Deus é eterno e possui os seus atributos a um grau infinito de forma absoluta, a qual nós não podemos definir ou limitar, né? Pelo menos não na atual conjuntura em que nos encontramos, que é no tempo e espaço, onde existe ato e potência, ou potência e ato. Quando a gente fala de Aristóteles, a gente pode até voltar nesse tema, é bem difícil mesmo. Gente, vamos tentar finalizar aqui o vídeo então, fazendo um pequeno resumo. O ser de Parmênides, guarde isso, não gerado, incorruptível, imóvel e uno. E embora isso venha a ferir os dados da realidade, Parmênides diz que o mundo sensível é uma ilusão. Ou seja, a filosofia dele é a do nenhum devir, por isso que ele é considerado o fundador da escola eleática. Então, a partir da premissa de que algo existe, ele deduz que esse algo não pode também não existir, porque isso envolveria uma contradição lógica. Lembre-se que Parmênides parte de um raciocínio dedutivo. Neste caso, então, seria impossível existir um estado de nada, ou se num estado onde haveria o vazio. Isso logo nos faz supor que o algo não pode vir do nada. Inclusive, em cosmologia, a gente já chega a essa conclusão, né? De que o universo, embora tenha vindo de uma grande expansão, que é o Big Bang, ele não pode ter vindo do nada absoluto, porque o nada absoluto nada cria. Essa é uma grande dificuldade, inclusive, para os físicos de hoje, mais os cosmólogos, né? Então, Parmênides, ele conclui, a partir dessa padronização de pensamento, que tudo que é real deve ser eterno e imutável e ter uma unidade. Unidade essa indivisível. Ou seja, é aquela prerrogativa inicial, tudo é uno. E o ser é um, único, uno. Então, mesmo sabendo que Parmênides ele erra nessa concepção extrema ou até radicalizada, ele acaba por mostrar algo interessante para nós, né? Que a percepção de mundo que nós temos a respeito do que é o real, ela acaba sendo imperfeita e às vezes contraditória. Isso se vê muito na física. Quando a gente pega a física de Aristóteles, que tem uma base lógica muito bem arquitetada, o Aristóteles acaba errando na sua visão ou interpretação do mundo real, justamente porque para ele faltava elementos e conceitos como o conceito da gravidade, do Big Bang, da grande expansão, do tamanho do universo, etc. Então, ele formula algo muito bem estabelecido, mas que acaba sendo diferente do que é exatamente o mundo real. Isso porque ocorreu um problema em relação à visão ou do próprio sentido. Porque para o nosso sentido, a Terra não está girando e não é redonda. Isso não faria sentido para nós numa visão meramente vinculada à razão natural. Então, nesse sentido, Parmênides foi até alguém que nos levou, no mínimo, a pensar de forma crítica e com mais rigor a respeito da nossa confiança para com os sentidos. Ou seja, a experiência nem sempre é algo a se confiar. É essa que é nos transmitida pelos próprios sentidos. Bom, acho que está bom. Tem muito mais coisa para falar sobre Parmênides, mas isso aí, como eu já disse, é só um panorama básico para que você tenha pelo menos uma visão do que foi o pensamento de Parmênides. Tente entender as aporias tanto dele quanto de Heráclito. A visão
e as sínteses feitas por outros filósofos. Isso tudo vai ficar mais completo quando a gente terminar a parte aqui dos pré-socráticos e começar com os clássicos, né? Platão, Sócrates, Platão e Aristóteles. Grande abraço a todos e até mais. Fique ligado, vai ter mais vídeo depois. Tchau.